constante em seu caminhar. E tem momentos que a prova é tão grande que o crente pensa até em parar. E quando as lágrimas molham seu rosto, o inimigo diz pra ele desistir. E quando pensas que estás sozinho, tão desesperado só pelo caminho, Jesus diz: meu filho, eu estou aqui. A tempestade breve vai passar. Jesus e o barco no meio do mar. Ele é o piloto e quando guia o barco, o crente tem vitória. Passa como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta a vitória. Por muitas vezes encontrei na Bíblia falando do crente em comparação, dizendo que ele é como uma ovelha. Quando é provado, não reclama não. A prova traz sempre a experiência, aumentando assim a fé de um cristão. Quando a luta chega, não se desespera, se humilha fazendo como uma palmeira. Depois se levanta com a bênção nas mãos. A tempestade breve vai passar. Jesus viu o barco no meio do mar. Ele é o piloto e quando guia o barco, o crente tem vitória. Passa como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. A tempestade breve vai passar. Jesus guia o barco no meio do mar. Ele é o piloto e quando guia o barco, o crente tem vitória. Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. O crente tem vitória.